Cantora Selma Cristina, compositora e missionária. Há vários anos pregando a palavra de Deus. Agora com o lançamento do CD Deus de Milagres. Com lindas músicas inspiradas por Deus para abençoar sua vida. Este CD inédito você encontra nas melhores livrarias de Goiânia. Contato 99493676. 99493676. Que o Deus de Milagres possa impactar você e sua família. Receba a vitória.